Algo na subida da Rua das Pedras, como um assovio, e ao olhar para trás, já não mais. Só a moça vestida de carteiro, com pacotes nas mãos, subindo também a rua como a uma escarpa. Só um cão distraído, subindo também a rua, focinho sorridente. Só um senhor, meu vizinho, na subida da rua, o passo decadente. Algo como uma canção há nas pedras e já não é mais. Nem moça carteiro, nem cão faceiro, nem velho sufocado ouviram o assovio das pedras. Já não mais. Poema de Marco de Menezes que a gente encontra no seu livro. Fim das coisas velhas. Vale a pena ler.